O Bloco Jackson André está neste momento aqui fazendo a cobertura da grande final aqui do futebol feminino. Neste momento as equipes se posicionam para o hino nacional e a qualquer momento nós estaremos aqui iniciando essa grande final. A arbitragem da nossa cidade aqui está fazendo esta final. É isso aí, a partir de agora vamos tocar o hino nacional. Foram bem na competição inteira e por mérito estão fazendo essa grande final. Atenção, motorista aqui do Paredão. A final aqui é composta aqui pelas duas equipes, uma de Serra do Mel e a outra de Mossoró. A equipe do Fênix, que está aqui disputando pela segunda vez, e defende o título neste momento. Nacional. O último momento para iniciar a partida.